Como se chama? Me chamo Gianfranco Innocenti. E vem de onde? Eu sou italiano, mas vivo no Eiras. Vive em Oeiras. Há Sim. quanto tempo vive em Portugal? 40 anos. Ah, uau. E desde quando é que pratica o seu talento? Desde quanto tempo, não sei. Desde sempre? Cada vez que encontro um piano, sento-me e toco. Oh. Como é que aprendeu a tocar? Com quem é que aprendeu a tocar? Sozinho. Quando era pequeno, estava no orfanato. Eu tocava o harmônio na igreja. As freiras diziam, o que está a fazer ali? Estou a tocar. O quê? Não sei. É isso. Ok? Estamos muito, muito curiosos para o ouvir. Boa sorte, aproveite. Obrigado. Obrigado. Obrigada, Frankie. Gostei muito de tocar para vocês todos.
Nós também gostamos muito de o ouvir. Eu gostei muito de o ouvir e nota-se a sua paixão e a sua ligação com o piano, que já vinha desde sempre, desde pequenino. E este encontro que consegue ter só seu e do piano e que nos passa para nós uma emoção muito grande. Muito obrigada por este momento. Frankie, eu gostei muito, emocionei-me muito, porque eu consegui sentir que o piano e a música foi seu grande companheiro ao longo da vida. Algo que esteve sempre presente, que esteve sempre dentro de si e que seguramente o ajudou em momentos mais difíceis. E eu percebi que a música foi quase uma salvação para si ao longo da vida, um porto de abrigo, um ombro amigo. Foi muito bonito, muito obrigada. Frankie, o que eu gostei foi, tu criaste um mundo e convidaste-nos, venham comigo. Venham nesta viagem. Pai, foi um momento maravilhoso nesse aspecto, porque quando um artista cria uma coisa e nos leva com ele, pá, não se pode pedir mais. Frankie. Olá. Olá. Olha, eu queria lhe dar os meus parabéns. Tenho só uma pequenina coisa para lhe dizer, mas não interprete isso como uma crítica. Diga. O concerto de Aranguê soa melhor com menos notas. Eu bem sei que no piano não é fácil. Concordo consigo. Porque já gravei algumas vezes e me osso, e dou-lhe razão. Está bem? Ouça a versão do Gil Evans com Miles Davis, que é extraordinária, desse tema. Ok. Mas de qualquer maneira, muitos parabéns. Obrigado. Foi um prazer tê-lo cá, Frankie. O meu voto é sim. O meu voto é sim. Frankie, muito obrigada por este momento. O meu voto é sim. Frankie, o meu voto é sim. Ok, obrigado. Obrigada. Obrigada, Frankie. Foi o que estava à espera deste piano? Sim. É? Sim, estou aqui à vontade. Uhum. E eu espero que você também tenha gostado. Eu gostei muito! Eu quando toco, não toco só para mim, que toco para aqui, óbvio. Está bem? Espero ouvir outra vez. Ok. Obrigada, Frankie. Foi muito bom. O palco do Got Talent também é prova de que não há barreiras para se brilhar como uma estrela.